gosto de ficar no achismo. Salve rapaziada, Teus Vlog com mais um vídeo pra vocês. No vídeo de hoje, que pira que o Sandoval tá tirando, mano. Sandoval, para com isso daí, Sandoval. Tem ninguém ali, o malaco Sandoval tá louco. Tá mandando eu ficar quieto, Sandoval, tá doido? Oxi, não, vou ficar quieto então. Vambora, Sandoval. Galera, faz uns dias já que eu quero vir aqui, eu e Sandoval. Que você vai fazer aí, Sandoval? Tá comendo? Tá com fome? Que é isso aí, Sandoval? Vai comer a fuia, quer ver? É o que me faltava. Sandoval é doido, rapaz. Tá comendo a fuia? Não quero não. Tá doido, Sandoval? Comer mato no seu cavalo? Olha lá. Tem que comer carne, tá com fome. Malaco Sandoval tá com fome, galera. Vai, Sandoval. Espera aí, ô Sandoval. Vamos ver, galera, o que ele vai aprontar aí pra dentro da mata, mano. Sandoval, para de ser exibido, Sandoval. Sai daí. Sandoval é doido, mano. Meu Deus do céu, Sandoval. Que é isso? Pula daí, filho. Vamos, malaco. Bora. Rapaziada. Esse Sandoval, vou falar pra vocês, hein, mano. Rapaziada, eu vou ficar um pouco mais quieto agora. Porque, vamos ver, né, mano. O bagulho aqui dentro agora é cabuloso. Que susto, Sandoval. Tá louco? Pelo amor de Deus, não faz isso, não. Vagabundo, malaco. Fica dando risada agora de mim, seu safado. Ô Sandoval, mas parece que você tá cansado, mano. Se todo lugar que você chega, você senta, meu parceiro. O que tá acontecendo? Ah, você tá cansado. O quê? Você festou aqui ontem à noite? Não, a casa é sua mesmo, Sandoval. Você passou a noite inteira aqui festando, Sandoval. Você comeu um monte. Eita, bexiga, Sandoval. Você é zica, hein? Quieta, não era pro povo saber. Aí, Sandoval, ela já goelou aqui, ó. Galera, a Ana tá comigo, tá? Ó. Dá um salve aí, amor. Salve, gente. Nossa, nunca vim aqui. Você nunca me trouxe aí. Não, por isso que você tá com medo. Tá grudado. Nossa. Aqui atrás de mim. Amor, para de me puxar. Ó, Sandoval tá cansado demais. Ele chega sempre com quanto é tanto que ele veio. Ele tá verdade, assim, né? Olha, cara. Ó. O que tá olhando pra cima, Zé? O que tá olhando aí, Sandoval? Sandoval tá louco. Vai subir? Vai, sobe, Sandoval. Amor. O que tem? Oi? O que ele tá vendo lá em cima? O que você tá vendo lá em cima, malaco? Não tá vendo nada. Meu Deus do céu, Sandoval é doido, hein? O que era aqui, amor? Aqui? É. E ó, Sandoval, o que era aqui, Sandoval? Fala aí pra nós. Sandoval, dá atenção pra nós aqui. Ah, o que era aqui? Olha o fogo, ele tá bravo. Deixa eu falar o que era aqui. Ah, aqui. Você ouviu? Você entendeu, amor, o que ele quis dizer que era aqui? Amor, eu não entendo, querido. Três mortos aqui, Sandoval? Queimados? Queimados. Credo. Ele vai pegar, amor. Tem que fazer isso no jornal, então? Nossa senhora. Será? Quantos anos faz isso, Sandoval, que aconteceu isso, esse fato? Você já morava aqui, Sandoval? Lá em cima? É. Lá em cima? Pera aí, vamos entender o que ele tá falando. Acorda. Ah, essa corda aí é que você... Verdade, eu assisti lá no vídeo do Rosilei. É que ele deixou a corda do Rosilei aqui, essa corda do Rosilei, ó. Ele que deixou a corda, foi a corda que ele se enroscou, mano. Você acredita? Ele mesmo? Sandoval, mas você é um burro, Sandoval. Você mesmo, você acredita? Sandoval, ai, meu Deus, Sandoval. Pera, calma, mantenha a calma, mano. Sandoval, arranca, usa seu poder, Sandoval. Usa seu poder, Sandoval, calma. Sandoval, usa seu poder, Sandoval. Olha lá, Sandoval tá mandando, né, ficar, tipo, arranca a arma dele, da mão dele, Sandoval. Sandoval, calma, aí, amor. Ele tirou a arma da mão dele. Ó, calma, não, vamos embora, não. Calma,
Japão, fica quieto. Que foi isso? Você ouviu? Eu ouvi. Calma, calma. Sandoval, dá arma pra mim, Sandoval. Calma, calma. Dá arma pra mim, Sandoval. Isso, Sandoval, isso. Não, não, calma. Amor, o Sandoval tá indignado. Vem aqui. Agarra em mim, tudo em mim. Tudo em mim. Sandoval. Hã? Sandoval, vai, cadê o Sandoval? Cadê? Sandoval, vamos lá. Nossa, bicho, tá tudo enroscado, velho. Nossa, o palhaço prendeu a mão dele. Puta que pariu, Sandoval. Meu Deus do céu, vou ficar quieto, Sandoval. Sandoval, tô cansado, cara. Vocês verem, mano, ó. Sandoval tá tentando puxar o palhaço pra baixo, mano. Sandoval, olha lá. Vai puxar. Vai arrebentar a corda. Ó, vou dar até um zoom. Arrebentou a corda. Ó. Ah, ele tava amarrado. Sandoval, você tava amarrado. Galera, o palhaço laçou o Sandoval. Tentou puxar o Sandoval pra cima, mano. Que bagulho louco. Sandoval tá brabo, olha pra vocês verem. Tá aí. Sandoval. Pega o palhaço, Sandoval. Olha lá. Ó. Ó, pra vocês verem. Tá os dois discutindo. Mano, palhaço. Quem que é você, palhaço? Palhaço. Sandoval, vai lá. Pega esse palhaço, Sandoval. Sobe lá em cima, Sandoval. Usa seu poder nele. Vai, Sandoval. Vem aqui, bagulho louco, mano. Puta que pariu. Bagulho louco, Sandoval lá, galera. Sandoval tá lá em cima da casa tentando pegar o palhaço, mano. Nossa, velho, tô indo embora, cara. Tô cansado. Sandoval. Vambora, Sandoval. Vambora. Rapaziada do céu. Olha lá. Eles tão brigando lá em cima, mano. Puta que pariu. Meu Deus do céu. Ué, cadê o Sandoval? Cadê o palhaço? Olha lá. Sandoval, cadê o palhaço? Qual palhaço tá atrás de você, Sandoval? Calma, galera, ele vai se esconder ali. Nossa senhora, Sandoval. Você vai pegar o palhaço por trás. Pega. Meu Deus do céu, vai jogar o Sandoval. Segura o Sandoval, vai. Não cai não, Sandoval. Ai, meu Deus do céu, quase que matou o Sandoval. Puta que pariu, mano. Sandoval. Usa seu poder, Sandoval. Nossa, o bagulho ficou louco, rapaziada. Olha lá, toma. Bate, Sandoval. Dá soco, Sandoval. Vai, Sandoval. Atrás. Puta que pariu, mano. Cadê isso, mano? Puta que pariu.
Tô cansado já, rapaziada. Quero ir embora, mano, daqui, velho. Sandoval. Sandoval. Vambora. Olha lá, olha o palhaço. Rapaziada, está brigando ali, mano, atrás da casa, velho. Olha lá, correu. Olha lá, o palhaço tá correndo atrás de você, Sandoval. Vai lá, vai lá, vai lá. Sandoval tá tirando ele daqui de dentro. Puxa. Onde que isso foi? Onde que isso foi? Cadê isso, mano? Onde que eles foram, velho? Sumiram? Cadê eles, mano? Aí o palhaço, olha o palhaço. Ai, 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 ai. Socorro, Sandoval, socorro, Sandoval, socorro, socorro. Nossa senhora, mano. Que bagulho louco que aconteceu aqui, galera. Vocês viram? Sandoval, vambora, Sandoval. Vem, Sandoval. Eu vou parar esse vídeo aqui, Sandoval. Vambora. Vambora, Sandoval. Sandoval. Vem, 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 vem. Vamos, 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 vamos. Bora, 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 Sandoval. Bora, bora, bora.